Monomotor cai na Barra da Tijuca. Barra também é palco de perseguição espetacular. Saiba detalhes da primeira rodada da Taça Rio. Essas e outras notícias você acompanha agora no Telejornal UERJ Online. Olá, sejam bem-vindos a mais uma edição do Telejornal UERJ Online. Eu sou o Pedro Stait. Eu sou a Mariana Moreira, e se você quiser mandar uma crítica, um elogio ou uma sugestão de pauta, você pode escrever para contato@tvuerj.com.br. É isso aí, Mariana. E os grandes do Rio começaram bem na Taça Rio, no segundo turno do Campeonato Estadual, e todos venceram, né, Mariana? Um grande início para os times cariocas. Pois é, fizeram seus deveres de casa. E aí vocês vão acompanhar agora com o Fábio Clós o panorama da rodada. No sábado, o Botafogo recebeu o América no Engenhão e venceu pelo placar mínimo, 1-0, gol do atacante Wellington Paulista. No Maracanã, às 18h10, o Fluminense não teve problemas para vencer a Cabo Friense por 3-1. Destaque do jogo para Thiago Neves e Conca. O argentino abriu o marcador com gol de coxa. Já o Washington fez o seu 7º gol da competição, o 2º do tricolor no jogo. O 3º tento do Fluminense foi de Dodô de pênalti. O atacante só começou a partida como titular porque Leandro Amaral teve sua liminar cassada e seu passe novamente vinculado ao Vasco da Gama. A equipe da região dos Lagos descontou com Leandro Amaro no fim da segunda etapa. No domingo, o Vasco estreou bem diferente da Taça Guanabara, onde perdeu para o Madureira por 2-1. Na Taça Rio, não deu sopa ao azar e bateu o Boa Vista por 4-0. Edmundo abriu o placar de pênalti na primeira etapa. Boa Vista equilibrou o jogo, teve até um pouquinho o domínio do meio de campo, mas na segunda etapa, com a entrada de Jean, o Vasco melhorou e fez 4-0. Segundo gol contra do Fábio Basque, que jogou a bola contra o próprio patrimônio, Alex Teixeira fez o terceiro e Jean, que reestreava com a camisa Cruz Maltina, fechou o marcador com gol de peito. Já no Maracanã, às 18h10, o Flamengo, campeão da Taça Guanabara, mandou um time misto a campo e venceu o Resende de virada por 4-2. A equipe do Resende chegou a abrir 2-0 com Alexandre de pênalti, que lançou o Creu para a torcida rubro-negra, e Léo. Thiago Salles descontou ainda na primeira etapa. No segundo tempo, Obina empatou o jogo e coube a Diego Tardelli, herói da final da Taça Guanabara, fazer o 3º e 4º gol, decretando a vitória da equipe de Joel Santana. Mais informações sobre a primeira rodada da Taça Rio você pode acompanhar no TV UERJ Esporte com Vitor Elias, Hugo Mirandela e Luiz Portilho. E hoje começaram as inscrições para os alunos que chegaram agora na universidade, que são 2008.1 na UERJ. Confira a matéria com a Janine Maynon. E começou hoje, dia 3 de março, e termina amanhã o prazo para os candidatos pré-matriculados e remanejados do vestibular estadual UERJ 2008. Eles devem comparecer às unidades acadêmicas do seu curso para fazer a inscrição em disciplinas para o ingresso no primeiro semestre desse ano. Conversamos com quem já se inscreveu. Como é que foi as inscrições em disciplina? Ah, foi muito tranquilo, foi rápido, não teve fila muito grande. Ainda foi rápido, o cara chegou lá pra mim e me deu um papelzinho, foi super tranquilo, não teve demora. Nenhuma dificuldade? Não, super fácil chegar aqui. Difícil foi achar o lugar, mas a gente perguntando aqui, a gente conseguiu achar e tanto é que não tem nem fila aqui, vocês podem ver, não tem fila, não tem ninguém esperando, é rápido. E qual a expectativa pro início das aulas dia 10 de março? Ah, tô ansiosa pra começar logo a faculdade, né? Depois de muita luta, que é esse vestibular, quero logo começar a universidade, com certeza. O UERJ vai ser uma grande coisa para mim, porque filosofia vai ser muito interessante. Meio complicado, bastante coisa para fazer, mas conseguimos, enfim. E quais são as suas expectativas para o início das aulas dia 10 de março? Acho que as aulas vão ser muito boas, o pessoal parece bem legal, principalmente o pessoal daqui da secretaria bastante atencioso, e as meninas também. Obrigada, Janine. É, o Monomotor bateu num galpão em obras na Barra da Tijuca no final da manhã deste domingo. É, o voo do Monomotor tinha como destino a cidade de Florianópolis, em Santa Catarina, e ele bateu em um prédio, em uma construção que fica em parte de uma concessionária de veículos, na Avenida das Américas, em frente ao bosque, na Barra da Tijuca. 4 pessoas morreram no acidente, incluindo o construtor e dono do Monomotor, Josi Martins, e o piloto Frederico Carlos Xavier de Tola. Segundo o delegado da 16ª DP da Barra da Tijuca, Carlos Nogueira, recibos da Petrobras comprovam que a aeronave foi abastecida com querosene de aviação e não gasolina, como deveria. Por quê? Porque gasolina é melhor para motores a pistão, como é o caso do Monomotor. Para motores a jato, o ideal seria a querosene, que foi usada no motor a pistão. É, acontece que a queima não é tão eficaz, isso afeta o rendimento da aeronave, que foi o que aconteceu. É,
E como o avião é de propriedade particular, a família vai ficar encarregada da remoção dos destroços. E também, Pedro, na Barra da Tijuca, na manhã de ontem, numa operação tão emocionante quanto perigosa, policiais do 31º Batalhão da Polícia Militar usaram helicóptero e até barco para prender 4 bandidos que roubaram pelo menos 2 carros na Barra. Na Avenida Sernambetiba, os assaltantes trocaram tiros com os policiais militares, jogaram granadas e tentaram furar uma barreira de viaturas. Os policiais ficaram feridos e todos os bandidos da operação, na verdade 4, foram mortos. Os policiais foram atendidos no Hospital Lourenço Jorge e 2 bandidos escaparam pela mata da reserva, mas foram capturados ao final do dia. Mudando de assunto, o presidente Luiz Inácio Lula da Silva já está tomando medidas diplomáticas para tentar solucionar a crise entre Colômbia, Equador e Venezuela. Segundo Marco Aurélio Garcia, assessor especial da Presidência da República, o governo usará os canais diplomáticos para mediar os problemas gerados pela ação da Colômbia em território equatoriano. Lula já conversou também com a presidente da Argentina, Cristina Kirchner, e também Garcia afirma que há interesse do Chile em participar da diplomacia. Para compreender melhor o assunto, fique com o comentário de Luiz Portilho. O ataque do exército colombiano ao acampamento das Forças Armadas Revolucionárias da Colômbia este último sábado gerou uma crise que ninguém ainda se arrisca de mencionar. O bombardeio foi em território equatoriano e vitimou o segundo homem da hierarquia das FARC, Raul Reyes, e mais pelo menos 16 guerrilheiros. Rafael Correa, presidente do país, declarou-se agredido pela Colômbia e afirmou que a soberania do Equador neste ataque foi violada. Rafael Correa expulsou o embaixador da Colômbia em Quito e chamou de volta ao seu país o embaixador equatoriano em Bogotá para análise da conjuntura. Outro que entrou na briga foi o presidente venezuelano Hugo Chávez, que protagonizou nesses últimos meses uma longa negociação para a libertação das reféns da guerrilha Clara Rojas e Consuelo González, que foram libertadas em janeiro de 2008. Chávez afirmou que se o ataque acontecesse em território venezuelano, uma guerra entre os dois países estaria declarada. Além disso, Chávez fechou a embaixada da Venezuela em Bogotá. Os dois países, Equador e Venezuela, mobilizaram seus exércitos para a região de fronteira com a Colômbia. O que se pode perceber dessa crise é que ela é a clara síntese da conjuntura política na região. Álvaro Uribe, mais próximo dos Estados Unidos, mais próximo a Washington, confrontando-se aí com os dois presidentes mais esquerdistas, mais ligados aos movimentos sociais, movimentos populares, Rafael Correa no Equador e Hugo Chávez na Venezuela. Enquanto isso, Brasil e Argentina tentam aí, de uma forma mais conciliadora, uma postura, uma solução diplomática para a questão. E vamos às rapidinhas políticas. O uso de cartões corporativos do governo federal passa a ter novas regras a partir dessa segunda-feira. Os saques em dinheiro passam a ser limitados e feitos com autorização do ministro de cada pasta. E esses saques também não podem superar os 30% das despesas anuais de cada órgão público. A Controladoria Geral da União prepara uma cartilha para ser distribuída com orientações sobre novas regras do uso do cartão. E a Rússia já tem o seu novo presidente. O candidato governista Dmitry Medvedev ganhou as eleições de sucessão do Kremlin com 70,23% dos votos, uma vitória acachapante. Em segundo lugar ficou Gennady Zyuganov, do Partido Comunista, com 17,76% dos votos. Em terceiro lugar foi o representante do Partido Liberal Democrata, Vladimir Zhirinovsky, com 9,37% dos votos. O ex-presidente Vladimir Putin foi nomeado pelo novo presidente Medvedev para ser o novo primeiro-ministro. Já era uma manobra esperada. A posse será no dia 5 de maio. E essa foi mais uma edição do Telejornal UERJ Online. Não se esqueça de entrar no nosso blog, que é www.blogdatvuerj.blogspot.com. E a gente se encontra na próxima conexão.